Vai, vai com o bumbum. Tem meu bumbum tantã. Vai com o bumbum tantã. Tem meu bumbum. Ei, Belém! Axé 90 graus! Olha, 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 olha. Água mineral. Água mineral. Água mineral. Água mineral do Daniel. Joga pra cima, joga pra cima. Aê, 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 aê. Devassa, cerveja devassa aí. Com certeza tá descendo gelada, viu? Axé 90 graus! Solta a mão, quer ouvir? As mãozinhas vão lá, dancei, vibrei. Um, dois, não dá pra esconder. Como é o grito de guerra, minha? Rosalina! Show de bola! Axé 90 graus! Alô, minha rapaziada, aqui quem fala é minha! Eu, Reinaldinho! Aqui é o Tatão! Nós somos do projeto Axé 90 graus!